Oi. A Missiete, Zé de Quidinho, a Missiete deu uma bicicleta nova, ele tava aperreado. A bicicleta, a primeira bicicleta dele, ele tava na banguela. A bicicleta tava na banguela. A Missiete deu uma bicicleta, velho. Foi. Eu só não amostro porque tá fechado. E mas a mulher, é. Já mostrou ela pra ele já? Vou mostrar pra ele. Vou mostrar. Você vê, meu filho, a doida é bonita. Bonita, filho da porra. Aí ela disse bem assim: é bom que ele mede minha calcinha lá em casa. Vou dar até o endereço. Eu disse a ele. Quando você sair, leva uma trena. Leva uma trena, é. Porque senão você não vai conseguir medir, não, o biquíni. O biquíni, tem que medir. Olha, ela de maio. Ela de maio. Você tá falando o quê? Isso é. Ela disse que. Ela disse, tá caralho, vem uma dessa daí. Uma pergunta, pai. Uma pergunta que ela disse. Que ele mandou pra ele. Uma pergunta que ela mandou pra você. Diga aí. Se o bocal dela aguenta com sua. Se encaixa com sua lâmpada. Ela disse. Diga essa filha da peste. O bocal dela se encaixa com um chibata de um jegue. Fuiudo. Viu? Pra acender, da pô. Rapariga, você é vergonha, Luca. Vai pra casa da peste, já. Quer que eu mostre? Ei, quer que eu mostre? Eu amostro, pô.